Certo. Acho que já tenho tudo o que preciso. Vamos apontar você muito bem. Voilà! Agora está perfeito. Estou tão entusiasmada em desenhar no meu novo caderno Pupsi. Aqui vamos nós. Su, o que você está fazendo? Acho que este Pupsi se parece comigo. Sim, estou te desenhando como uma das criaturas Pupsi. Pessoal, eu acho que a Su está com saudade de Pupsis. E eu sei como deixá-la feliz. Su, eu tenho algo para você. Uau, Sammy, o que é isso? Isso é uma caixa inteira de Pupsi Sparkly Critters. Olha essas fofurinhas. Aqui também tem um leão. Oh, e a hashtag, colecione o arco-íris. Amigos, vejam só, tem tantas latinhas adoráveis. Oh, são todas tão brilhantes. Há mais de 15 Sparkly Critters para colecionar. Vejam, aqui estão as instruções. Primeiro precisamos dar bebida à nossa criatura. Depois, esperar que o slime surpresa esteja pronto. E finalmente acrescentamos ao slime a magia que encontramos. Amigos, curtam o vídeo se vocês querem abrir essas latas tanto quanto eu. Bem, não vou deixá-los esperando, Sammy. Vamos abrir a primeira lata. Primeiro, precisamos nos livrar da embalagem plástica, como sempre. Sammy, retire a camada protetora das outras latas, por favor. Pessoal, olhem! Aqui estão as instruções que já conhecemos. Vamos abrir aqui para ver o que elas escondem. Tem dois saquinhos. Unicorn Magic e Unicorn Shimmer. Tirando ele... Oh, e tem outra surpresa embaixo deles! Giramos o carrossel e pegamos o próximo saquinho. Giramos ainda mais... Oh, olhem! As instruções novamente! E um guia do colecionador com as criaturas. E finalmente aqui está o último e maior saquinho. Dentro dele está o nosso amiguinho! Vamos abri-lo primeiro. Bem, quem é este amigo azul que temos? Oh, que belezinha mais fofa! Oh, como toda Pupsi, ela tem cílios lindos e olhos brilhantes. Olhem só suas barbatanas e barriguinha listrada. Tem um chifre dourado brilhante na cabeça e um pequeno espiráculo. Vamos ver a garrafa desta gracinha. É Stinks! Vamos dar de beber para a nossa baleia com esta garrafa. Sammy, traga água, por favor. Su, a baleia pode sobreviver sem água? Sammy, nossa pequena baleia é mágica. Ela vai precisar apenas de uma garrafa de água para fazer sua mágica. Vamos pegar a baleia, tirar a chupeta e dar água para ela. Aqui está seu Stinks favorito, amiguinha. Ótimo. Coloque a chupeta de volta e comece a sacudir o brinquedo. Assim. Sammy, a magia da nossa baleia vai deixar qualquer um tonto. Olhem só a linda cor do slime! Uau! Agora temos que deixar o slime descansar. Enquanto isso, vamos abrir o último saquinho. Aqui está a colher e um saquinho para o slime. Vejam esse design! Pupsiros! É um slime Frida Kahlo, pessoal! Também tinha uma colher de unicórnio, é claro. E agora, pessoal, é hora de ver o guia do colecionador. Oh, nossa baleia é a primeira! Esta gracinha é da coleção Under the Pacific. Seu nome é Waves. Bem-vinda! Su, tem cheiro de melancia! Vamos marcar a cor turquesa e o sabor de melancia. Vamos acrescentar um pouco de Unicorn Shimmer ao nosso slime? Despejando! Oh, o brilho cai tão bem sobre o slime! E agora, uma pitada de Unicorn Magic. Este pó mágico vai fazer nosso slime brilhar. Agora, vamos misturar o slime com a ajuda da colher do unicórnio. Amigos, esta mistura me lembra ondas do mar. Deem um joinha se vocês concordam. Nosso slime está prontíssimo! Posso pegar ele agora. E... Uau! É tão macio ao toque! Vejam que brilho lindo! Su, vamos lá! Vamos guardá-lo! Ótima ideia! A propósito, vejam como este saquinho combina perfeitamente com o nosso slime!
Então, nós guardamos o slime. E nossa primeira criatura está pronta. Mais duas latas estão esperando por nós. Vamos começar com esta. Puxando na seta. Retirando os aditivos mágicos. O saquinho com a primeira surpresa. Girando o carrossel. Deve haver uma garrafa neste aqui. Aqui temos o catálogo e as instruções. E finalmente chegamos ao brinquedo em si. Quem vocês acham que vamos conseguir? Vamos abrir. O par de tambores! Uau! Uma estrela! É um brinquedo raro! Gente, eu tenho sonhado em conseguir essa estrela. Ela tem uma forma de cabeça incomum e este gradiente legal. Espere aqui, querida, enquanto abrimos a segunda lata. Sammy, que Pupsi você gostaria de ser se tivesse a oportunidade de se tornar um? Eu gostaria de ser o Pupsi mais brilhante de todos os tempos. Correr sobre o arco-íris com meus amigos Pupsi e ter cílios enormes como estes. E eu estou tão empolgada para ver quem está esperando por nós na segunda lata. Oh, me lembra da Waves por causa da cor. Ah, olhem, é um lêmure. Que penteado interessante e este lindo cacho na testa. Oh, olhem suas patinhas fofas. Espere aqui. Vamos passar para os acessórios. Vamos começar com as garrafas. Sammy, este é para você. E este eu vou abrir sozinha. Que tipo de garrafa será que nosso amigo tem? Dr. Pooper. Baunilha temperada com notas de cereja. Delícia! Su, olha! Tem o retrato da estrela na minha garrafa! Gente, essa bebida energética se chama Poopstar. Aqui está nossa estrela unicórnio. Vamos colocá-la ao lado da sua dona. Amigos, que tal um pouco de magia? Vá lá! Vejam as colheres dos nossos docinhos. Vamos ver os saquinhos para slimes. Ah, já vimos este aqui. Este aqui diz Poops Away! Vamos transformar este lixo em água? Tadá! Tá na hora de encher nossas garrafas com água. Aqui vamos nós! Agora vem a garrafa da estrela. Perfeito! Prontinho! Agora vamos dar de beber a nossa adorável estrela. Aqui está sua bebida energética, querida. Blá, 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 blá. Ótimo! Agora vamos fechar a boca. E começar a sacolejar. Uhul! Pronto! Sua vez, Lemuri! Você está com sede? Quer um refrigerante? Glá, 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 glá. E aqui está sua chupeta. Vamos sacudir. Pronto, está na hora de fazer slimes. Peguei duas tigelas para dois slimes. Pegando um Pupsi, tirando a chupeta. Inclinando um pouco. Que linda cor! Legal! O primeiro slime está pronto. Sua vez! Qual será a cor do slime do Lemuri? Super diferente! Me lembra de suco de laranja. E tem cheiro de xarope de bordo. Su, pegue isso! Eu já abri! Obrigada, Sammy. Vamos acrescentar um pouco de magia aos nossos slimes. Cobrindo tudo com glitter. Agora vamos acrescentar um pouco de magia ao slime laranja. Oh, o brilho cobre o slime de forma tão bonita. É como o sol nas nuvens. Vamos misturar o nosso slime com a ajuda de uma colher. Aqui vamos nós. Vamos misturar muito bem. Slime Sam Sapeca para o resgate! Ora, ora, ora! Você tem razão, Su! O cheiro é simplesmente fantástico! O meu já está pronto! Podemos pegá-lo e brincar! Uau! Este slime é tão macio e elástico! A propósito, pessoal! Ele cheira a chocolate! Quanto brilho! Este é um slime para princesas de verdade! Vamos guardar nosso slime de chocolate em um saquinho. Espalhando e fechando. Su, minha panqueca de bordo está pronta. Bom trabalho, Sammy. Bravo! E que comparação interessante. Amigos, curtam o vídeo se vocês gostam de panqueca com calda. E, claro, se vocês gostam de slime como Sammy e eu. É hora de guardar nosso slime no seu saquinho especial. Fechando
e espalhando. Feito! Então, abrimos mais dois brinquedos. Vamos marcá-los. Nosso fofinho, chamado Sprint, com seu slime laranja que cheira a xarope de bordo. Ele é da série Disco Doodles. Pessoal, não tem nenhuma estrela aqui. Vamos virar o papel. Ah, aqui está ela. O nome dela é Starlight. E seu slime com sabor de bolo de chocolate é rosa. A Starlight é da série Cosmic Doodles. Pessoal, agora vamos abrir três latas ao mesmo tempo. Eu adoro abrir novas latas. E vocês? Curtam o vídeo, se sim. Oh, vejam! Tem um saquinho novo. Unicorn Sparkle. Ao todo, são três saquinhos. Legal! Su, e qual Pupsi você gostaria de ser? Ah, essa é difícil, Sammy. Todos os Pupsis são tão fantásticos. Eu acho que eu escolheria a Wildberry. Sammy, olha! Que coincidência! A cabeça dessa gracinha parece um morango e tem flores em cima. O corpo dela é como um caule. Olhem só as mãos dela! Há morangos nas pontas dos caules. Espere por nós na sua casa, Wildberry. Vamos abrir a segunda lata. O que será que vamos encontrar dessa vez? Oh! Aqui também tem três saquinhos mágicos. Garota morango com flores na cabeça? Vamos descobrir agora, Sam. É algo... amarelo? Uma banana? Sammy, olha só essa gracinha. Ela é da mesma série que a garota morango. Que linda! Muito bem. Vamos passar para a terceira lata. Quantos saquinhos mágicos tem aqui dentro? Três de novo! Pura magia! Estamos com muita sorte hoje. Muito bem. Vamos tirar todas as surpresas para chegar à principal. Ah! Aqui está o brinquedo. Eu ficarei muito surpresa se for da série Thirds of Paradise também. Vamos ver. Oh, Sammy, você adora tanto flores que se tornou um imã para outro morango na nossa coleção. Amigos, cliquem no joinha se vocês também curtem flores. Vamos fazer isso rápido e usar magia. Uau! Tô amando esta festa! Não há festa sem coquetéis. Aqui estão os coquetéis para os Pupsi, Su. Desculpe, Sammy, mas nossas criaturas têm suas próprias bebidas festivas. Tudo bem, mais pra mim. Nossos morangos estão prontos. Vejamos seus slimes. Morangos também. Pessoal, olhem. Este Pupsi tem um buraco na parte de trás. Então o slime sairá dali. Muito bem. Um pouco mais. Pronto. Vocês podem voltar agora. E nós vamos decorar os slimes. Como os pós são mágicos, vamos adicioná-los também de uma forma mágica. Voilà! Pessoal, temos aqui mais um saquinho. Abrindo! E polvilhando sobre o slime. E o segundo saquinho brilhante para nosso slime de banana. Uau, temos estrelas aqui! E agora vamos misturar nosso slime de flores e morangos. E o primeiro está pronto. Está na hora do segundo. O de banana estrelada. Este já está pronto. Deixe-me amassá-lo com as mãos. Oh, essas estrelas no slime dão uma ótima sensação. Vejam como ele brilha e cintila. Vamos guardá-lo no saquinho. Espalhar um pouco. Pronto. Agora vamos para o segundo, de morango. Pessoal, não se esqueçam de que ele foi feito com dois slimes. É por isso que é tão grande. Mas precisamos dividi-lo em duas partes para facilitar o encaixe nos saquinhos. Su, aqui estão os saquinhos para os slimes. Obrigada, Sammy. Vamos lá, vamos guardá-los. Pronto, agora eles não secarão.
todos os brinquedos que abrimos são da série Turds of Paradise. A banana se chama Splits. Seu slime é laranja e tem sabor de banana. A garota morango é chamada Wildberry. Seu slime é cor-de-rosa e com sabor de morango. Pessoal, o grande mágico e ilusionista Samus está com você hoje à noite. Vamos nos divertir um pouco. Temos 6 latas. Eu posso abri-las com a ajuda do meu manto mágico. Bem, amigos, vocês estão prontos para ver o grande milagre que o meu manto fez? Aqui vamos nós! Uau, Sammy, tantos saquinhos! Vamos lá, vamos descobrir o que temos aqui. Aqui está o primeiro. Uau, é uma ovelhinha! Olhem só os chifres! A cor deles combina com a cor das mãos. Ela também tem uma barriguinha fofa e pés peludos. Tem uma sombra rosa escondida sob esses grandes cílios. Mas por que você está franzindo a sobrancelha, querida? Aqui vem a próxima criatura. Vamos ver quem é. Que cor bonita! É uma meia-lua! Lembra muito o Senhor Banana, mas este personagem tem uma característica especial. Deixe-me mostrar a vocês. Voilá! Ele brilha no escuro! Incrível, certo? O terceiro saquinho violeta. Abrindo! Oh! É o sol que aparece em cada lata! Olhem só seus belos raios! Eles brilham! Também tem grandes cílios e mãos com manchas de tinta. Deem as boas-vindas ao quarto saquinho. Muito bem! Oh! É a gêmea da nossa baleiazinha! Vamos colocá-la aqui e pegar o quinto saquinho. Ah, oh, mais um repetido. Temos outro sol. Bem, vai estar 2 vezes mais quente. Último saquinho, pessoal! Que brinquedo tiraremos como último? É um leão! É um brinquedo novo, pessoal! Oh, que juba grossa! Tem umas orelhas fofas saltando aqui. Pelo jeito, esse é o único pupsi com cauda. Olhem só as patas dele, com garras de leão de verdade! Arr. Ok, vá para sua casa. Então, abrimos 6 novos personagens. Agora vamos ver as garrafas dos nossos pupsis. Feito! Vamos ver cada garrafa com mais atenção. A garrafa da Avalanche se chama Duty. E este desenho me lembra Chantilly. Bean tem uma bebida energética Pupster. Ela o ajuda a brilhar no escuro. A bebida do Little Ray se chama Pupsi Extreme. Olhem só esse carinha engraçado piscando pra nós. E tem estrelas por aqui. Nosso leão tem um refri Cacada Dry. Cocaberry! Aqui temos uma coroa, porque o leão é o rei de todos os animais. Su, coloque as garrafas aqui. Vou buscar água. Pessoal, o Sammy é um grande assistente. Dê um joinha por todo o seu esforço. Eu vou usar magia novamente. Ush! Olhem só esses saquinhos. Funny Poop. Aqui está a Cheesy Poop com slime assado na embalagem. E este é Poop Farts. Vejam, é o morango que encontramos antes. Pessoal, aqui temos o Pooples. Vejam estes slimes engraçados. E temos também o Fardles, com os chips Glitter Poop. E o último saquinho para slime se chama Lazy. Tem salgadinhos de slime na embalagem. Su, as bebidas estão prontas. Obrigada, Sammy. Nossas criaturas estão com sede. Aqui vem o primeiro slime. Su, tem cheiro de morango. Que delícia. Certo, Sammy. Qual será o cheiro do slime da meia-lua? Aposto que cheira a estrelas. Espere, é melão. Sammy, o slime do sol cheira a tangerina. Prontinho. É a sua vez, baleia. Su, você sabia que as baleias são os maiores mamíferos do mundo? A consistência do leite delas lembra uma pasta de dentes. Algo parecido com slimes. Vejam! Os slimes dos sóis são diferentes. Esse cheira a laranja. E por fim, o último slime.
Uau, que cor linda! Com cheirinho de baunilha! Todos os slimes estão prontos! São todos tão brilhantes! Vamos acrescentar um pouco de magia! É hora de misturar os slimes. Oh, esse já descansou. Vou tentar amassá-lo com minhas mãos imediatamente. A propósito, eu gosto mais assim. Vejam a purpurina e o brilho mágico de unicórnio juntos. É uma sensação muito agradável ao toque. Ai, adorei. Vou amassar o próximo slime com as mãos também. Brilho dourado e glitter combinam bem com slime bege. Acho que esses slimes são para princesas de verdade. Eles brilham tanto! Tá na hora do slime laranja. Muito bem! Vamos começar a misturar. Opa! É mais líquido que os anteriores. Mas é legal a sua maneira e super elástico. Uau! Próximo, por favor! Vejam, pessoal, este slime ainda não ganhou forma. Parece água. Que estranho. Sammy, tente colocar este slime no saquinho, por favor. Desafio aceito. Enquanto Sammy está ocupado com aquele slime, vamos misturar esse cor-de-rosa. Oh, esse está pronto. Então eu vou amassar com as mãos também. É tão diferente. Me lembra uma geleia de morango. Vejam! Nosso slime está se tornando mais uniforme e elástico. E ele estica bem também. Legal. Chegamos ao último slime, número 12, pessoal. Este slime de fúcsia já é suficientemente elástico. Precisamos misturá-lo mais profundamente. Su, aqui. Terminei. Ótimo, Sammy. Você é um verdadeiro feiticeiro. Amigos, vamos colocar todos os slimes restantes em seus saquinhos. Vamos colocar este slime rosa claro nesse suculento saquinho amarelo. Pronto! E fechar para garantir que o slime não seque. O slime bege vai no saquinho vermelho de Cheesy Poop. Ok, perfeito. Nosso slime ensolarado vai neste saquinho azul de Poop Farts. Fechando... Oh, olhem! É um coração! Nosso slime rosa do segundo sol vai para o saquinho de Fartles. Oh, não podemos esquecer de fechá-lo. Pronto. E por último, mas não menos importante, nosso slime fúcsia vai para o saquinho Lazy. Prontinho. Pessoal, abrimos os últimos 6 brinquedos com slime. Vamos ver todos eles juntos. Conheçam a nossa coleção Pupsi! Amigos, vocês gostaram do vídeo de hoje? Se sim, não se esqueçam de dar um joinha e se inscrever no canal. Nos vemos nos próximos vídeos! Tchauzinho!